YouTube. Pois esta verdade e bebida quer estar na tua vida, caminhar no teu caminho. Esta verdade, Madilão, libertar do beijo da boca, quando só amanhecer. Sucesso! Eu queria ter você no meu caminho, acordar, sentir que não estou sozinho. Este quarto inventaram paraíso para nós dois e falar do sonho lindo que ficou de boa. Na verdade, apesar do teu silêncio quase não dizer, eu medi no passarinho ser voado. Eu preciso urgentemente me reconstruir. Vamos encontrar.